Só simplesmente gritando sem violência, a polícia, né? Polícia o cercando, ó. Sem violência! Sem violência! Sem violência! Sem violência! Sem violência! Simplesmente estamos gritando sem violência. Olha. Ó, o povo simplesmente gritando sem violência. Câmera. Tropa de choque acabou de chegar. Ó, tropa de choque começou a atacar. As pessoas simplesmente estavam gritando sem violência. Tropa de choque começaram a atacar a bomba de gás lacrimogêneo. As pessoas simplesmente estavam falando sem violência. E ó. Estávamos todos aqui simplesmente gritando sem violência. Sem violência! Ó, a truculência. Ó, truculência, estávamos só gritando sem violência! É o que esse filho da puta tá fazendo! Tinha 30 pessoas gritando sem violência, e eles só pra cima! Ó a violência! Ó a violência desses homens! Olha a violência! Olha lá. As pessoas estavam paradas, ó a violência. Aqui, ó. Expulsando as pessoas que estavam paradas ali. Expulsando as pessoas paradas. As pessoas estavam paradas se protegendo. Olha a violência que está sendo utilizada. Esse é o aparato repressor do Estado. Vamos pra rua, gente. Vamos pra rua. Vamos ficar aceitando isso daí? Sai, garotão! Sai! Sai da frente! Sai da frente! A mulher tá descontrolada ela, não pode ser da polícia não! Mulher descontrolada! Essa mulher tá descontrolada! Pô! Eles tão jogando a gente também, porra! Tu tá vendo não, cara? Porra! Olha as costas!秩序，根据圣保罗交通局的一个报告，这一系列的示威行动有受。
Tem bomba estourando até na Alameda Santos. O MASP tá tomado, a galera cercada. O choque tá chegando no MASP enquanto a galera grita sem violência. E tá rolando bomba até na Alameda Santos. Gritando sem violência, a PM começou a atacar. Ninguém fez nada, a polícia tá atirando só porque a galera tava gritando sem violência. Violência absolutamente gratuita. Os caras estão gritando sem violência, a polícia atirando só como vingança, cara. Para com isso! Você é violência, não!
Tá vindo, vem. Bomba. Bomba. Olha o choque vindo, olha o choque. Fecha aí, meu bem. Deixa, meu bem, vai acontecer alguma coisa aqui.
extremamente segura. Thank you.
chama. Porra, valeu! Viva la revolucion, cabrón! Thank you.
manifestantes. Uma manifestação começou pacífica por volta de 10, alguns terrenos aqui próximos e até um pequeno grupo revida. E isso tudo acontece a cerca de 3 quilômetros daqui. Aí a gente vê a fumaça preta que sai justamente de gás lacrimogêneo, foram jogadas para dispersar os manifestantes, também tiros de borracha. Afastar essa minoria radical de manifestantes que partiu para o vandalismo. Era alguns manifestantes, ele foi atacado e depois deu vários tiros de bala de borracha contra os manifestantes. Patrícia. Não conseguiram, depois tentaram virar o veículo que ficou desgovernado. A tropa de choque avançou para tentar dispersar esses manifestantes. Os policiais usaram bombas de efeito moral, mas o grupo ainda não recuperou. Yeah.
forças!